Gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Estou aqui com mais uma peça muito legal, aquelas peças que nós amamos fazer, que é assim, ó, super rápida, pouquíssimo material e é fácil demais de fazer. Eu tenho certeza que até você que nunca pegou na máquina, assista esse vídeo bem com atenção, pausando, você vai conseguir fazer. Olha só, olha essa carteira, é outra carteira rápida, tá? Só que de um modo diferente de fazer, muito legal. Olha só. Coisa mais linda, que presente mais bacana para você ter aí pronto, ou uma hora assim que você precisa de uma coisa assim para já, você vai lá, pega um retalhinho, corre para sua máquina e faz. Não é lindo? Gostou? Bora lá fazer? Antes eu vou pedir para você se inscreva aqui no canal, ative os sininhos para vocês serem avisados dessas coisas lindas, dessas delicadezas que são feitas aqui. Toda vez que eu chegar aqui com algo novo, o YouTube vai avisar vocês, vai dar um clique aí no celular de vocês, no seu computador, vocês vão saber que a Sônia tá aqui, tá bom? Então bora lá fazer essa carteira que é super rapidinho, eu tenho certeza que você vai adorar, depois me conta, tá? Nós vamos precisar, gente, de um tecido medindo 68 por 18, tá? Esse aqui eu tô usando uma sarja linda, olha que maravilhosa que ela é. Vamos precisar também de uma entretela medindo 16 por 66. Ela é menor na largura e no comprimento 2 centímetros, tá? É isso mesmo. Aí nós vamos colocar a entretela sobre o avesso do tecido, o lado que tem cola, gente, é o lado que brilha. Não sei se vocês, se eu consigo mostrar por aqui. Mas o lado que tem cola é o lado que tem brilho. Olhando assim, vocês já percebem. Vamos colocar aqui sobre o tecido e vamos passar a ferro para essa entretela colar aqui. Eu vou passar e já mostro para vocês. Olha só, gente, já passei, minha entretela está colada aqui. Uma coisa, gente, eu optei por colocar aqui a entretela de papel. Por quê? Eu estou usando uma sarja que ela é impermeável, então ela já tem uma certa estrutura. Caso vocês optem por usar um tricoline assim, ou um tecido com estampa digital que é mais fino, eu aconselho vocês a usar a entretela de tecido, tá? Gramatura média, que tem a fina, a grossa e a média, tá? Então, se vocês forem usar um tecido mais maleável, mais fino, como tricoline, use a entretela de tecido média, que vai ficar melhor, vai ficar mais bem estruturada, tá? Aqui eu optei por usar a de papel, porque eu não quero a minha carteira muito dura, muito, que a gente vai desvirar. Então, eu acho que a de papel fica melhor. Nesse meu caso aqui, que o meu tecido já é estruturado, já é mais grossinho. O que que eu faço? Colei a entretela, como vocês podem ver, ó, ela tá bem coladinha. Já aproveito que eu estou no ferro, acho o meio dela, vinco, tá? Aqui está o meu meio. Aí, gente, o que que eu faço agora? Eu vou marcar da borda aqui pra baixo 9 centímetros, tá? Eu vou marcar com giz que vocês vão enxergar melhor, gente. Meu tecido é colorido. Acho que essa caneta azul não ia mostrar muito bem. Olha só. Daqui aqui eu marquei 9 centímetros, tá bom? Aí o que que eu faço? Olha só. Coloco pontinha com pontinha, tá? Vou pegar agora aqui onde eu vinquei, olha só o meu vinco aqui. Trago ele até aqui, ó. Aqui não está a minha marcação? Trago o meio da carteira, olha só, aqui é o meio da carteira que eu tinha feito isso, tá? Eu pego ele e trago até essa marcação aqui que eu fiz. Coloco aqui. Trago a outra ponta até aqui, ok? Acerto tudo direitinho, alfineto, ó, tem que se atentar sempre para as beiradinhas aqui, tá? Tem que estar bem rente para a carteira não ficar torta. Alfineto. Olha só. Ela vai ficar desse jeito aqui, ó, tá bom? Eu vou pra máquina agora e vou costurar aqui, todo em volta, mas vou deixar uma beiradinha aqui, um pedacinho aberto, tá? Aqui em cima,
para eu poder desvirar a minha carteira. Olha só, eu costuro daqui aqui, daqui aqui. Vou começar onde eu marquei, tá? Faço um bom retrocesso, porque eu vou virar a carteira por aqui, então, para não ter perigo de arrebentar os meus pontinhos na hora que eu for desvirar. Sempre cuidando aqui para ficar beiradinha com beiradinha, tá bom? Uma coisa que eu não fiz, eu vou mostrar para vocês. Aqui onde eu sinto que é aquela dobra da minha costura, é bom a gente dar um retrocesso na hora que está passando por aqui. Como eu não fiz isso, eu vou fazer agora, ó. Reforçar a costura bem aqui nesse local, olha só, onde vai ser a abertura da carteira. Retrocesso. Olha só, senti que eu passei aqui, eu dou um retrocesso, tá? Para fortalecer ali a costura, que na hora que eu for usar a carteira, a gente abre e fecha, para ela não arrebentar. Só, gente, deixei aberto aqui, né? Agora, como eu sempre falo para vocês, vamos limpar tudo aqui, tirar os fiozinhos de linha. Deixar tudo bem limpinho. Eu amo essas peças rápidas, gente. Ó, vamos cortar aqui a pontinha, tá? Com cuidado para não cortar a costura. Porque quando a gente precisa de um presentinho, um mimo assim, sabe? Na verdade, eu não gosto de falar presentinho, porque artesanato não é presentinho, artesanato é presentão, é artigo de luxo. Então, quando são peças rápidas, a gente precisa, num instantinho a gente faz. Ó, aqui não é a minha abertura. Eu vou pegar aqui, ó, o meio aqui e vou desvirar. Vou trazer aqui e puxo. Lembra que eu falei para vocês que eu usei a de papel por conta disso aqui, ó, que a minha entretela, ela já é bem estruturada. Eu comprei essa Perdão, o meu brim é bem estruturado. Eu comprei esse brim, ele é impermeável, achei ele muito limpo, falei, vou usar ele para essa carteira. Mas com cuidado, aqui a gente já consegue desvirar. Então, se eu tivesse colocado, gente, a de tecido, ficaria muito grosso nesse momento. Mas olha só, já está desvirando, já está tomando forma. Ajeita aqui tudo com o dedo, né? Com os dedos, a Sônia comendo S. Vamos organizar aqui. Eu uso esse o rache, né? Para ajeitar aqui os meus cantinhos. Olha, com muito cuidado também. Porque senão, se a gente for muito afoita, com muita pressa, a gente pode furar a nossa peça. E a gente não quer isso, né, gente? Opa, organizo aqui tudo direitinho. Vou pro ferro. Opa, deixa eu arrumar essa daqui que eu esqueci. Vou pro ferro, gente, e passo ela agora para dar uma vincada boa. E já vinco aqui também, olha, essa costurinha. E olha aqui. Olha que rapidez. Eu vou passar ela agora, tá? Aí, essa aberturinha, como eu posso fechar? Pontinho invisível. Ou eu vou fazer o que eu vou mostrar para vocês ali na máquina. Vou passar, vou vincar e vou para a máquina. Vou passar uma costurinha apenas aqui na lapela. Olha só, eu passei, tá? Ela está bem vincadinha. Prendi aqui a minha abertura. Agora eu vou passar uma costura bem aqui na beiradinha, só rebatendo mesmo. E no que eu rebato aqui, eu já fecho aqui a minha aberturinha, tá? Começo com retrocesso. Vou devagarzinho, né? Porque o acabamento tem que ficar bem legal para não ficar torto. Não podemos ter pressa na hora do acabamento, gente, porque fizemos a peça tão
bonita, com tanto carinho, e não vamos chegar aqui no final e entortar, né? Então vamos devagar, eu sempre faço com bastante calma, sem pressa. Olha, atenção, ver a hora que chega aqui para não ultrapassar, tá? Retrocesso novamente. Olha só, assim eu já fechei aqui a minha aberturinha e rebati a minha lapela. Olha que legal que ela já está, gente. Olha que fofura. Agora eu preciso pregar aqui o meu botão. Eu vou dobrar dessa forma para achar o meio, tá? Acho o meio aqui. Eu gosto de marcar 1,5 centímetros, que dá um dedo. Eu sempre falo, marca um dedo, mas a gente prefere de medidas, né? Deixa eu fazer aqui com a caneta para eu enxergar melhor. Ó, marco aqui. E eu sei que aqui é onde eu vou colocar o meu botão. Agora eu pego o meu balancinho. Olha só, gente, eu vou colocar esse botãozinho preto aqui, tá? Então, eu marquei já aqui o local onde eu vou colocar o meu botão. E eu vou fazer um furinho, com muito cuidado. E vou colocar aqui a parte de trás do meu botãozinho. Olha só. Aí, vem aqui no balancinho e prendo a outra parte, tá? Risco aqui, né, pra ver onde vai ser o meu outro botão. Sempre lembrando, ó, deixar um espacinho entre a abertura da carteira que eu vinco. Esse espaço é importante, gente, para quando ela estiver cheia, tá? Marquei. Eu sei que aqui agora é onde eu vou colocar o meu outro, a outra parte. Tudo certo, finalizamos a nossa carteira. Olha que coisa mais fofa, gente, que ela ficou. Ficou linda? Gente, assim ficou a nossa carteirinha. Olha que coisa mais linda, super rápida, pouco material, é ótimo, né? Eu adoro isso. Olha só, já coloquei aqui a minha etiquetinha. Olha que presentinho maravilhoso, gente. E aí, você gostou? Conta pra mim, anota aqui embaixo pra eu saber. Diz aí se você gostou, se você vai fazer e posta. Posta e marca o ateliê que eu vou querer repostar o seu trabalho, tá bom? Beijo grande pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!